Olá, eu sou o Dr. Alexandre Dias, seja bem-vindo ao nosso canal Oral Estética e hoje nós vamos dar continuidade a um assunto muito pertinente que muitos pacientes eles buscam a sua solução, que é as questões das dores orofaciais. Nós já falamos que as dores elas podem ter diversos fatores envolvidos e desde um caso mais simples a um caso de maior complexidade. Nós vamos falar agora de um caso extremamente complexo, aonde o paciente ele já passou para um nível onde ele chegou a ter o desgaste exacerbado da sua estrutura dentária. Nós sabemos que a estrutura do dente é a estrutura mais dura do nosso organismo. Então, a partir do momento que nós conseguimos destruir, de uma forma patológica a estrutura dentária por meio de um apertamento excêntrico, isso leva a um grau de destruição que o paciente é diagnosticado como bruxômano, o paciente que apresenta o bruxismo, que essa, na verdade, é uma situação clínica que leva a comprometimentos funcionais, estéticos e, consequentemente, a comprometimentos musculares e articulares. O paciente que nós vamos mostrar para vocês, o presente caso, é um paciente de meia idade, um paciente, na verdade, jovem, com 36 anos, em que ao longo de 6 meses ele estava sentindo dores que vieram sendo somatizadas e essas dores chegou ao limite em que ele nos buscou a nossa clínica para uma solução para o seu caso. Após a anamnese inicial, onde nós tivemos todo o cuidado de palpação dos músculos envolvidos e o grau de dor, que ele era bastante acentuado, nós identificamos clinicamente um sinal característico do paciente com um quadro de bruxismo em virtude de ter desgaste e todas as cúspides dos dentes, onde todos os dentes apresentavam com facetas de desgaste, fazendo com que aquele paciente ele realmente tinha um quadro bastante grave, pois associado a isso ele apresentava um quadro de muita dor e estalido também na articulação. Após essa avaliação inicial, foi então diagnosticado e planejado por meio de um tratamento em que nós fazemos um enceramento de diagnóstico. Esse paciente apresentava um quadro de diminuição da dimensão vertical dele, que é exatamente a altura da face, em torno de 4 milímetros. Em virtude de destruir todos os dentes, a boca começou a ficar funda. E isso levava a um comprometimento articular e muscular, e daí esse quadro álgico de dor. Nesta situação clínica, este paciente necessita de ser reabilitado proteticamente, para que seja devolvido essa altura da face e, consequentemente, associado a isso, a fisioterapia, consequentemente, nós temos que também fazer uso, muitas vezes, de medicamento, como relaxante muscular, para que a gente possa eliminar ele desse quadro álgico e, consequentemente, tratá-lo do ponto de vista reabilitador, por meio de coroas e facetas, como foi o caso desse paciente. E ao final do tratamento, este paciente necessita fazer uso de uma placa miorrelaxante. Por que isso? Porque um paciente como esse, no nosso diagnóstico, na nossa avaliação, ele apresentava um alto grau de tensão, estresse, ansiedade, associado com alterações oclusais, que apesar de não serem grandes no momento, elas, por algum motivo, ela desencadeou, teve um fator iniciador que, associado à vida profissional dele e o que ele nos comunicou de problemas que ele, em virtude do lado emocional dele, da ansiedade, ele nos passou, fez com que esse grau dessa situação tivesse esse agravamento ao ponto de termos que submetê-lo a um tratamento reabilitador e, consequentemente, a utilização de placa miorrelaxante. O nosso tratamento, ele finaliza
a partir do momento em que nós introduzimos uma placa miorrelaxante e fazemos um acompanhamento por um protocolo nosso de trabalho de 5 sessões, onde nós deixamos o paciente estabilizado. Ao final do tratamento ele não apresenta dor. Durante o transcorrer do tratamento, após confecção de provisórios, nós já conseguimos fazer com que este paciente ele não apresente nenhum quadro de dor, ele já saia do quadro de dor. Então, durante os 30 a 45 dias o paciente já foi eliminado da dor. Após reabilitado finalmente o nosso cliente e aí introduzida a placa miorrelaxante, nós conseguimos então o sucesso final do nosso tratamento. Mas o mais importante é que existem também fatores psicológicos associados e sempre nós recomendamos ao nosso cliente trabalhar também o lado emocional, porque isso faz com que essa situação clínica, que muitas vezes está envolvida também em fatores emocionais, ela precisa ser estabilizada para que ele possa conviver tranquilamente com o bruxismo. Até porque o bruxismo ele não tem cura, e sim um gerenciamento. E é muito importante que o nosso cliente ele volte periodicamente para que nós façamos uma nova avaliação, no mínimo anualmente, e é isso que nós recomendamos no nosso protocolo com os pacientes que apresentam um quadro de bruxismo. Hoje falamos sobre bruxismo, mas fique ligado no nosso canal Aeroestética que o seu problema pode estar sendo passado aqui por meio dos nossos inúmeros casos que nós vamos apresentar neste canal.